pessoal saiu do meeting. Eu criei cinco grupos no Hangouts de acordo com a metodologia do quebra-cabeça. Então, estão divididos por grupo número, primeiro, né, na horizontal, Akira, Augusto, Sofia, Bruno e Kaiser, né, são um grupo. Enfim, num segundo momento, eles vão se dividir em grupos letra, né, na horizontal, na vertical. E num terceiro momento de criação, na diagonal, no grupo forma. Eles estão analisando a apoteose de Homero, que eles fizeram como aula invertida, de ontem para hoje. E agora eles estão trocando as informações através dessas videochamadas. Todos de câmera fechada, né? Sempre. Esse grupo está apresentando a tela para trocar ideia melhor, né? Que é a Sofia, a Gabi, o Bruno, o Augusto e o Akira. E aqui a gente está se comunicando via chat. E também no Jamboard. O grupo 1 está aqui, o 2 está aqui, o 3 aqui, o 4 aqui e o 5 aqui. Olha a bagunça que está acontecendo de vozes. Alguém pode falar se não me atende? Não sei, como faz um pouco? Tá. Galera? Oi, João. Oi, então, você está falando que a gente acha que ali é o olho. Nada e a carinha. Sim, é. Ali atrás no tempo está escrito. Ali atrás no tempo. Mas ali atrás foi escrito logo no começo da palavra olhinho, só que em inglês. Não, na verdade, para inglês. Essa vai ser a minha curiosidade. Dois anjos. Ah, não. E aí eu vou orientando eles, escrevendo, né, no chat aqui do Hangouts, ou corrigindo, né, dando dicas diretamente na análise que eles estão fazendo. Esse é um primeiro momento de análise, né? Depois vai ter um momento de descrição. Olha lá, eles já acharam essa informação.